Ei. Eu ia deixar também. Se gosta, só que é foda. Não deixa, parece uma zebra, velho. Um bagulho de barro. Aí. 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 Na tranquilidade, meu freestyle é empregado. O que falar desse MC carregado? Aê, aqui você cochila. É tão carregado que eu não sei distinguir você da minha mochila. Tenta fazer um freestyle, mas não vai acompanhar. Camarada, que eu sou verdadeiro. Viajou com o Thiaguinho, mas mala vai no bagageiro. Fala, é mala, só que rima boa, cê não porta mala. Aê, já era filhão. Guinho vai chegar e te atropelar milhão. Falei que cê é mochila, minha rima é verdadeira. MC lixa é pra lixeira. Ops, espera lá, cê é menos que isso. É o lanche dentro da lancheira. Aê, já era filhão, eu te esmirilho. Aê, deixa que as rimas boas que eu já trilho. Nossa senhora, Marenga, tem um par de pra responder. Mata ele, mata ele. Mata ele! Mano, joga no bigode, eu não intercalo. Não sei mais feio o que os caras falando, eu vou ser indo no embalo. Aê, tiozão, você é escroto. Cê é o tipo do cara que é a Maria, vai com os outros. Fechou? Rima você não sabe. Cê tenta fazer rima comigo, só que você bate a nave. Incrível que você não vai pro céu. É foda que cê tenta fazer rima, só que se copia o repel. Rebel é sua referência. Cê tenta fazer rima e não tem inteligência, mano. Aqui é no caminho. É foda que cê só ganha de mim quando cê fala do Thiaguinho. Moleque, aqui você é fraco no rap. Eu sou bagagem em cima, sou bagagem do rap. Infelizmente cê é moleque, não falou porra nenhuma. Cê tenta fazer rima, só que não se acostuma. Uou! Vamos para a votação! Barulho para as rimas do Aquino! Barulho para as rimas do Alvarenga! 1 a 0 Guinho, Alvarenga terminou, Alvarenga começa! Vai que vai! Não é pra passar dar o cu não, viado, é pra dar porrada, não é pra passar dar o cu não! Massa, caralho! Mata ele, Alvarenga! Batalhar no caminho, Bob, pensei que ia batalhar com MC, não com Zé Povinho. Aê, cruzando essa batida, pensei que o cara ia trazer mensagem, não cuidar da minha vida. Infelizmente, rap você não sabe, cê quer fazer rimar comigo, cê bate a nave. Aprende que você é um moleque, agora eu posso como que faz um ataque perante o Bubi Clap. É coisa que você não sabe, nessa batida, não tem referência, só fala da minha vida. Então moleque, eu venho pra contar, adquira mais conteúdo, volta pra sua casa e vai logo estudar. Fechou? Que assim eu faço free, que ninguém sobe na vida falando de outro MC. Aprende que não é sua vez, continuar com essa atitude de bosta, sempre vai ser mais um freguês. Oh! Mas tá 2 a 0 pra mim. Oh! Aí. Falou de céu, rimando não é compreendido. Igual o Android 16, hoje cê é absorvido. Aê, suas rimas não compete. É 16, só que cê é funkeiro, curte na 17. Aê, sai daqui, mano, vai pra Paraisópolis. Porque cê tem essa cara de desgraçado nerd. Volta pra sua casa jogar o seu jogo Monopolis. Aê, é desse jeito que eu encaixo. Na tranquilidade, camarada, eu te rebaixo. Mano, cê só fala palhaçada, nós prospera. No curo da sua vida, a partir de agora ela se encerra. Aê, vai vendo que eu sou verdadeiro. Na tranquilidade, eu te quebrei por inteiro. Você fala que o Jato gosta de invejar, mas que você é um lixo, mas olha e veja. Então vai. Barulho para as rimas do Alvarenga! Barulho para as rimas do Aquinho! 2 a 0, Aquinho! Vamos para a próxima.